quero mostrar a vocês como um pedaço de bomba d'água estava fazendo barulho na suspensão. Esse carro chegou para nós com um barulho metálico na suspensão. Levantamos para verificar buchas, batentes, bieletas, fizemos reaperto de suspensão, verificamos a existência de folga nos articuladores e não encontramos nenhuma irregularidade na suspensão. Após colocar 3 vezes no elevador, realizar teste de rodagem e não ter sucesso, identificamos esse problema aí. Opa! Vou chegar mais perto para ver se você consegue identificar. Ainda não conseguiu? Pronto, vou te ajudar. Alguns meses atrás, foi substituído a bomba d'água desse carro. E após uma lavagem